Bora fazer mais um voo. Eu tava aqui rodando pelo parque procurando um lugarzinho mais reservado. E eu acho que eu vou ficar ali, ó, sentadinho no tijolo. E vou aqui por essa área agora. Qualquer coisa depois eu mudo. Trouxe aqui já o equipamento. Bora. Vamos lá com o DJI Neo, ou Neo, não sei como prefere ou como realmente se fala. O Goggles N3. Aqui tem o Motion, né? Se vocês acompanham o canal, viram que eu fiz um ou foi 2 voos com ele. E aí, não gostei muito não, logo comprei o controller. Para se aventurar um pouco mais, né? Principalmente no modo manual. Precisa dele. Eu já tinha falado, né, que uma coisa muito importante antes de decolar é você colocar o equipamento em um local seguro, caso precise fazer um retorno automático, né? Então, se eu tivesse colocado ele por aqui, ele ia acertar nos galhos e ia dar ruim. Então, por mais que eu não pretenda usar esse retorno automático, mas é um sistema de segurança do drone, então pudesse ser que ele resolvesse ativar por algum motivo. E aí ele está num local seguro. Bora?